Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você estiver assistindo esse vídeo. E hoje eu vou fazer aqui para vocês um unboxing hands-on do celular Galaxy A30s da Samsung. O celular tem um ótimo custo-benefício, tem configurações muito legais, muito boas para um aparelho aí entre entrada intermediária, como ele é um celular muito interessante. Mas antes eu peço para você que se inscreva no canal, curte, compartilhe, ative o sininho para as notificações, comenta, ok? Então vamos lá fazer o unboxing aqui, falando para vocês que ele, eu fiz o pedido para esse celular, não é para mim, é para uma outra pessoa. Mas eu fiz o pedido, eu fiquei sabendo de tudo, eu comprei esse celular para a pessoa, para em troca vou fazer um unboxing aqui para vocês. Ele me autorizou a fazer um unboxing, comprei pela Casas Bahia, mas ele veio por essa empresa aqui, chama Mega Mamute. É um site que vende aí não só celulares, mas eu já comprei com esse site já direto dele. Comprei um monitor BenQ de 24 e um gabinete também. Um site muito bom, tá? É seguro, eu recomendo para vocês. Mas foi por intermédio da Casas Bahia. Eu entrei no site, né? E aqui tá o valor dele aqui para vocês verem. O valor foi pago nele, R$ 1.122,15. OK. Demorou 14 dias para chegar. Não chegou muito rápido, mas a Casas Bahia tava mais ou menos prevendo para que esse produto chegasse lá pro dia 5 de maio. Fiquei até assustado. Eu recebi um WhatsApp. Eles pegaram meu número e mandaram para mim pelo WhatsApp. E poxa, então tô no lucro, né, de ter chegado esse celular nesse período, por causa do pandemônio, do vírus aí, né, que a gente não pode falar o nome, nem pode falar como é que tá aí a situação no mundo, no Brasil, porque, né, YouTube corta aí tudo, todas as vantagens, né? Então, pelo fato, né, de estar acontecendo isso, o pessoal tudo tá comprando aí pela internet, não tá podendo sair de casa para poder comprar. Eu acho que ficou um prazo legal aí, 14 dias, tá bom? Chegar. Mais alguma coisa? O frete foi de 20 e poucos reais, tá bom? Foi um frete muito caro para a cidade de Goiânia, tá bom? Tá aqui, ó. Goiânia, estado de Goiás. Então vamos abrir a caixa. Sacozinho aqui bem duro de abrir. Então vocês vão me desculpando aí a grosseria, mas é um saco meio complicado de abrir aqui, esse espalhafatoso. Tem mais um pacotinho para abrir aqui. Não tem nada da Casas Bahia aqui, né? Engraçado. Casas Bahia, Americanas, todos os sites aí de e-commerce pela internet. Tem loja física, mas internet, o pessoal tá entregando aí para as outras empresas também anunciarem por esses sites, por essas plataformas de compra aí de e-commerce. É claro, eles vão faturar em cima disso, com o pacotinho no chão. E tá aqui a caixa do Belezudo. Outro pacotinho aqui, plástico bolha todo arrebentado. Não presta pra nada. Lixo. O que mais tem aqui? Tem uma etiqueta aqui.
tá meio solta na caixa. Smartphone Samsung Galaxy A30. Oh, que bom, né? Que focalizou aqui, né? Bom, será que eu tiro? Tirei. A etiqueta tá aqui. Tá o lacre, tudo certinho aqui, né? Conferindo agora, né? O entregador já foi embora, já assinei tudo. Se não tivesse, se tivesse violado, eu tinha me ferrado. Mas tá aí a caixa, pra vocês verem. O outro lado da caixa. Temos algumas coiseradinhas aqui, né? Falando do aparelho e tal, leitor digital na tela. Acho muito legal isso, meu celular não tem isso ainda. O que mais? Play infinito, câmera, 64 GB. Cara, é um celular de R$1.112. R$1.122. Tem umas features muito legais que eu vou estar falando para vocês aí. Ok? Vamos abrir aqui. Vamos abrir aqui. Ixi, agora como que eu faço aqui pra abrir isso? Opa, agora deu. Pronto. Vamos ver como é que vai ficar aqui. É tipo uma, né? Uma gavetinha, papo. Caixa pro chão, pra lá. Pode deixar no chão mesmo. É, tem um negocinho pra você puxar aqui. Vou botar aqui, chapa. Pronto. Aqui tem uma caixinha de cortesia. Sabe que tem uma capinha por aqui? Acho que não, viu? E aqui tá o aparelho. Display infinito V, câmera tripla e leitor digital na tela. Vou deixar ele por enquanto por aqui. Vou mostrar pra vocês o que vem na caixa. Vamos abrir essa caixinha aqui. Pra ver o que contemos nela. Ah, que legal. Isso daqui, gente, é um fiozinho, né? Conector P2 para você colocar para servir de antena, porque esse celular ele tem entrada para TV, tá? Deixar aqui. Temos aqui o cabo USB Type-C. USB tipo C aqui. Vou tirar um pouquinho para vocês verem aqui como é que é. Gostei porque ele é preto. Eu gosto porque o aparelho é preto e tem que ser preto. Todos os conectores tem que ser preto. A gente compra aí um aparelho preto e vem um conector branco. Eu acho muito errado isso. Olha só que bonitinho. Tá. Muito interessante isso daqui. Você não precisa ficar, ah, vou, tem que virar aqui, não, você pode tanto de um lado quanto do outro, você taca lá no buraco do celular para carregar e pronto, é isso. Vamos guardar pra cá. Temos um foninho de ouvido aqui, tipo chuveirinho, do mais básico do básico, tá? Por isso é um celular de entrada para intermediário. Isso daqui é um ponto fraco do aparelho. Fone de ouvido fraco. E temos aqui um carregador que está aqui como Fast Charging. Viu? Adaptive Fast Charging. Mas ele é de 15 volts. Não, 15 volts não. 15 watts. Ele carrega um pouquinho menos do que o meu. Eu tenho um A5 2017, ele é 18 watts. Mas já tá, já quebra bastante o galho, bem melhor que os conectores normais, tá ok? Tem especificações aí para você ver, saída 9 watts, 1.67 amperes, 5 volts, 2 amperes, tararararará. É muito legal aqui, ó. Brilho, brilhoso aqui, tá legal. Temos mais aqui a chavinha para você tirar o chip. Vamos ver aqui.
tirar esse negócio daqui. Bem básico mesmo. Caramba, é um arame que eles fizeram aqui, ó. Nossa. Pega um clipe na sua casa e faz o desenho aqui e tá pronto. Bem fuleirão mesmo. Bem fuleira, viu, gente? Não gostei, não. Ele tem um acabamentozinho, sei lá, um logozinho. Olha aqui, pegaram um clipe mesmo e mexeram, e emendaram aqui, ó, olha aqui. É pra você ver, ó. Eu não tô de brincadeira com você, ó. Então é isso que temos na caixa. Vou colocar aqui bonitinho. Guardar aqui. Tararirarirarirá. Vamos arrumar mais ou menos o trem aqui. E vamos para o aparelho em si. Vamos ver aqui. Não tem como puxar. Isso aqui de lado, como é que é isso daqui? Tem que estudar como é que eu vou fazer para mim arrancar essa capa aqui sem danificar o aparelho. Cara, tem um negócio aqui, ó. Você vai abrindo aqui. Tchac. Aí, ó. Abriu aqui, você abre o resto aqui, olha só. Tá aberto, o aparelho é esse, tá bom? Ele, aparelho muito legal, não sei se dá pra ver aqui, tem a saída de som aqui, muito massa. A câmera frontal, a borda aqui, vou já vou ligar pra vocês verem. Temos a entrada P2, muito polêmica, né? Tem muita gente que não aceita a saída da entrada P2. No caso dos tops, do tops S20 afora, não temos essa entrada mais. Aqui está a entrada tipo C. Aqui temos microfone, saída de som. Temos uma gavetinha aqui. Aqui é o botão de power, não sei se dá pra ver bem escondido. E aqui o botão de volume. Os dois estão juntos de um lado só, tá? Então não temos gavetinha desse lado. A gavetinha é uma só, gente. Quer ver? Deixa eu ver aqui. Tem mais capinha pra tirar aqui. Tá, eu tive que arrancar o plástico aqui. Tava meio... impressão que essa lateral, ela é bem fina, tá? E... impressão de que ele é todo envolvido com plástico. Sei lá, não sei se é porque tava com plástico aqui, mas muito assim, diferente. Ele é bem brilhoso. Não sei se dá pra ver na câmera. E não tá dando pra ver onde é que fica a gavetinha. Mas deixa. Agora sumiu o clips, né? Não pode falar que isso aqui é um, sei lá. Olha só aqui, eu vou tirar pra vocês aqui a gavetinha. Putz. No caso é assim o aparelho. Não dá nem pra ver que cabeça que é. Se tá de cabeça pra baixo, se tá de cabeça pra cima. A câmera aqui na frente, então é aqui, ó. Você retira. E, gente, o legal desse aqui também é porque não tem esse negócio de híbrido ou não. Se você pode tirar o... pô, botar o chip ou dois chips ou um cartão de memória e um chip. Não. Aqui, ó, ó. Vou deixar o celular aqui pra mostrar pra vocês. Aqui temos a entrada pra um chip, a entrada pro outro chip e a entrada pro cartão SIM. Então não tem esse negócio de... ah, porque... tem que colocar dois chips, ou senão, ah não, tem que colocar um cartão SIM ou um chip. Não, isso aqui vem tudo, resolve o problema. Vem entrada para dois chips e vem entrada para o cartão SIM também. Tem o cartão de memória, no caso. Botou a gavetinha. Tem que dar uma travadinha aqui. Não, é isso mesmo. Com a lombada aqui, né? Deixa eu ver se eu aperto aqui. Tá bom.
Então é isso, antes de falar para vocês aqui, antes de ligar o aparelho, vou falar para vocês aqui das dimensões do aparelho. Ele tem 15,85 centímetros. Ele é bem grande, viu? Porque por isso não tá dando para aparecer direito no vídeo, mas ele é 15,85 centímetros por 7,47 que é comprimento, 15,85 centímetros de comprimento, 7,47 centímetros de largura, por uma espessura de 0,78 centímetros, dá 7,8 milímetros, tá ok? 0,78 centímetros ou 7,8 milímetros, é menos de um centímetro. E temos aqui um efeito lindo que eu achei, tipo um efeito diamante. Olha só esse triângulo aqui, assim, ó, tipo um diamantado. Achei muito legal, tipo um efeito legal na traseira dele. Ele é meio brilhoso atrás. E temos as câmeras também aqui, temos o flash e as três câmeras dele. Ele pesa 169 gramas, Super AMOLED, 6,4 polegadas de tela, 84,9% de tela, o resto é borda. Ele tem aqui o Android 9 Pie, que ele vai ser... Ele vai ter o upgrade aí para o Android 10. O que mais nós podemos falar aqui? Processador Exynos 7904 de 14 nanômetros. Octa-core, 2 cores de 1.8 GHz. E 6 cores de 1.6 GHz. GPU Mali G71 MP2. Aqui temos 64 GB de memória interna. Com cartão, sim, você com cartão micro SD, você coloca mais 128 GB aqui. Câmera de 25 megapixels, uma outra de 8 e outra câmera de 5, gente. É uma câmera meio câmera, meio não câmera, só para você fazer aquela foto com fundo desfocado, tá ok? Câmera de 5 megapixels, é essa menorzinha aqui, a de 25, essa que tá no meio, e a de 8 é a de baixo. O flash tá aqui, a logomarca tá aqui. Bora aqui para ver outros features do aparelho. Temos rádio, TV, aqui como eu já falei, a Type-C, conexão USB, on the go, tá bom? Como ele é on the go, você pode conectar aqui, se você tiver um adaptador, você pode conectar um pendrive aqui, que ele vai rodar. Esse on the go é para isso, tá? Você pode conectar aqui um adaptadorzinho, um cabo, tipo esse aqui, mas é claro que vai ser o Type-C, que você vai pôr aqui. E do outro lado, né, tipo esse aqui, né? Do outro lado você coloca aqui a fêmea, no caso, para você conectar um pendrive. Você vai conectar direto aí para você baixar alguma coisa, para você ver algum dado dentro do pendrive já diretamente. Bateria de 4.000 mAh e pronto. Vamos ligar o aparelho aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 segundos para que ele ficasse ligado. Vou fazer as configurações rapidamente aqui e mostrar para vocês como é que é o aparelho.
Daqui a pouco eu volto. E aqui está o aparelho, já sem aquelas chatices das configurações do começo de aparelho, né? A gente liga e fica fazendo um monte de configuração e tal. Tinha que colocar aqui um Wi-Fi. E aí você já viu, né? Como é Wi-Fi, ele fica doidinho aqui agora, baixando um monte de coisa errada. Tudo. Mas olha, gente. Show! Show, show, show. Essa interface nova da Samsung, que é a One UI. Aqui no caso do 30S é uma versão nova, é a versão 2.0 da One UI. Para quem não sabe, a One UI é uma customização que a Samsung faz nos seus aparelhos para o Android. Então, essa customização ela está atualizada agora, ela foi atualizada agora para os aparelhos da linha Galaxy, da linha todos os aparelhos Samsung, né? Para vocês verem aqui temos Samsung, Google, aplicativos, Samsung Members, Galaxy Store, Facebook, Spotify, Netflix, telefone. É isso aí, não tem tanta bloatware, né? Tem o tal da bloatware que o pessoal fala que embarca um monte de aplicativos e tal aqui dentro do celular que não podem ser aí desinstalados. E é isso aí, mostrando para vocês o aparelho Galaxy A30s, unboxing e o hands-on para vocês, tá ok? Olha só, legal aqui da interface aqui para vocês, ó. One UI 2.0, você pode aqui colocar no modo noturno. Uau, fica show de bola, olha só, tudo no black agora. E aí eu acho que todos os programas, né, você instalar, sei lá, será que fica? Não sei, tem que configurar aqui para ver. Isso aqui é só um hands-on aqui, um unboxing para vocês, ok? Então, eu agradeço a você que assistiu o vídeo até aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço mais uma vez que se inscrevam no canal, curte, compartilha, ative o sininho para as notificações, comenta. Obrigado, valeu e até mais. Fica aí com esse efeitozinho aqui que a Samsung fez, ó, da tampa do celular aqui. Não tem tampa, né, mas da traseira aqui do celular da Samsung, ó. Show!